aquecendo o coração do povo. A esperança de um mundo novo e a luta para se viver em paz. Mensageiro, sou da música. O meu canto é uma missão. Tem força de oração. Eu cumpro meu dever. Aos que vivem a chorar, eu vivo pra cantar. Canto pra viver. Quando morre, e a madeira quando morre.